Paté de lebre. Os ingredientes necessários para a sua confecção são lebre. Aqui a temos. Recheio fino. Aguardente velha. Sal e pimenta. Geleia de lebre. Xalotas. Tomilho. Louro em pó e tocinho. Temos ainda a massa para patê com que forramos a forma. Como utensílios temos fuzil, facas média de cortador e pequena, colher de pau, concha, a tábua para os cortes, tigela, boquilha lisa, máquina trituradora e ainda a travessa em que apresentaremos o patê de lebre pronto a ser servido. Começamos por cortar a lebre. Devendo depois desossá-la. Temos aqui já o lombo. Retiramos-lhe a pele. E separamos a carne, assim. Aqui temos a carne do lombo. Vamos agora desossar as pernas. Cortando a carne das coxas em tiras, desta forma. Cortamos também em tiras a carne do lombo da lebre. Colocamo-la na tigela, a carne cortada em tiras. Aqui está. Continuamos a cortar a carne em tiras e colocamos na tigela. Prosseguimos com a carne da coxa.
que desossamos e cortamos em tiras. Aqui temos. Juntamos também o fígado. O toucinho é cortado em bocados. Assim. E colocado também na tigela. Temperamos com sal. E pimenta. E juntamos as xalotas, o tomilho e o louro picado. Vamos agora adicionar a aguardente velha. Misturamos tudo bem. E deixamos assim a marinar durante 2 horas pelo menos. Já retiramos as tiras de carne de lebre da marinada e vamos agora triturar o resto na máquina. Juntamos agora o recheio fino de carne para patês e misturamos tudo bem. Na forma, já forrada, como se vê, dispomos uma camada de recheio. A seguir, colocamos as tiras de carne de lebre marinadas. Cobrimos com nova camada de recheio e assim sucessivamente até encher a forma. Thank you.
Aqui temos a forma cheia. Batemos um pouco para acamar bem. E vamos agora cobrir com massa. Aqui está. Cobrimos. Aparamos a massa excedente, assim, em volta, e juntamos bem, pressionando. Assim, com as extremidades dos dedos indicador e polegar. Aqui temos. Decoramos ainda com detalhes da mesma massa. Aqui estão os detalhes. Que vamos formando com a ajuda da faca. Aqui temos, pois, a imitação de um ramo com as suas folhas. Abrimos agora um orifício na parte superior, central, para a respiração do patê durante a cozedura. Fazemos ainda uma pequena chaminé com papel vegetal, assim. Pincelamos com ovo batido, como habitualmente. E levamos ao forno agora durante 1 hora e meia aproximadamente.
Já temos aqui o paté pronto. Depois de ter arrefecido, foi refrigerado no frigorífico. E vamos agora encher a parte oca do paté com a geleia de lebra. Utilizamos uma folha de papel vegetal em funil e começamos a introduzir a geleia. Como se pode observar, também tapamos as frestas existentes com um pouco de manteiga para evitar a saída da geleia na altura em que a introduzimos. O patê foi novamente ao frigorífico e agora vamos cortá-lo em fatias para o empratar. Aqui temos já o aspecto do corte do patê. Empratamos na travessa forrada com geleia, dispondo as fatias. Aqui temos, continuamos a dispor as fatias já cortadas. Decoramos com pimento verde e limão canelado. Aqui está. E guarnecemos ainda com geleia picada. O patê de lebre está assim pronto a ser servido. Aqui está. É paté de lebre.